agradecer a Caidu pelo segundo ano que eles vêm com esse projeto aqui no bairro de Ana Maria, Santo André, onde tem poucos eventos aqui. E foi muito bacana, muito bom. Eu espero que vocês voltem de novo, né, com esse patrocínio, com tudo, que é muito legal. Do atendimento do pessoal que participa dele.